Meu nome é Fábio, tenho 29 anos, e essa história que vou contar aconteceu comigo há 3 anos. Eu havia começado a trabalhar em uma grande empresa de automação. Estava ganhando bem o suficiente para comprar um apartamento em um bairro muito bom da minha cidade. E foi o que fiz. Já tinha meu carro próprio, agora era hora de ter um imóvel próprio. O lugar era uma maravilha. Um bloco de 5 prédios. Um apartamento por andar. Embaixo de cada prédio ficava o estacionamento. E foi lá onde a história que vou contar começou. Meu horário de trabalho na empresa não era comercial. Eu chegava em casa por volta das 3 horas da manhã. Eu até gostava. Sou uma pessoa noturna, mas não imaginei que teria trauma disso. O estacionamento do meu prédio sempre me dava arrepios quando eu chegava de madrugada. Não era velho, mas pouco iluminado. As luzes eram por sensores de movimento, e de um sensor para o outro tinha uma longa distância. A luz se apagava no meio do caminho, e eu dava mais ou menos uns 10 passos no escuro até que outro sensor se ativava e elas se acendiam novamente. Nunca me acostumei com aquilo. Certa vez, eu cheguei do trabalho, desci do carro e estava com o meu celular na mão. Comecei a caminhar e as luzes se apagaram. Nessa hora, meu celular caiu no chão. Eu me abaixei para pegar e, quando levantei, senti que havia alguém parado atrás de mim. Pude até ouvir sua respiração. Rapidamente eu me afastei e tentei acender a tela do celular, mas as luzes logo se acenderam. Não tinha ninguém no estacionamento. Eu, com o coração acelerado, corri para o elevador sem entender o que havia acontecido. Para o meu desespero, a porta não queria fechar. Eu apertei todos os botões, mas nada. De repente, uma luz acendeu lá no fim do estacionamento, mas não tinha ninguém. Então, levei um susto quando um homem mal encarado apareceu na porta do elevador e começou a me fazer perguntas que, de tão nervoso, não consegui responder. Como se chama? Você é novo aqui, não é? As pessoas não costumam frequentar esse estacionamento de madrugada. Já está avisado. Ele então saiu de frente da porta e eu não o vi mais. Foi como se ele tivesse desaparecido. Nessa hora a porta se fechou e eu fui para meu apartamento. Fiquei com muito medo, mas ao mesmo tempo me perguntei: quem era aquele homem mal encarado para me dar ordens? Eu pago aquele estacionamento e tenho o direito de usá-lo a hora que eu quiser. Então eu tomei um banho e desci novamente com minha cachorrinha para dar umas voltas com ela ali mesmo no estacionamento. Mas o que eu queria, na verdade, era encontrar aquele homem novamente para dizer algumas coisas que ele merecia escutar. Assim que começamos a caminhar, olhei em volta, mas não vi o homem. De repente, as luzes se apagaram e, mais uma vez, senti a presença de alguém atrás de mim. Porém, a respiração que ouvi estava mais ofegante, como se estivesse com raiva. Nessa hora, ouvi minha cachorrinha latir de dor. Foi um latido rápido, como se tivesse sido interrompido no meio. As luzes se acenderam rapidamente e ela havia desaparecido. Eu estava segurando apenas a corda. A coleira estava arrebentada. Eu comecei a gritar desesperado por ela, quando de repente as luzes se apagaram novamente e não queriam acender mais. Eu então liguei a lanterna do meu celular e a procurei entre os carros. Nessa hora, no final do estacionamento, eu vi muito sangue no chão. Era minha cachorrinha. Estava morta. E ao lado dela havia um homem agachado com uma faca na mão.
era aquele homem mal encarado. Porém, quando ele olhou para mim e eu apontando a lanterna do meu celular para seu rosto, ele desfigurou. Seu rosto se alongou, ficando mais magro e escuro. Seus dentes ficaram pontiagudos e seus olhos ficaram brancos. Nessa hora, eu saí correndo e entrei no elevador. Assim que as portas se fecharam, comecei a chorar. Eu havia acabado de adotar minha cachorrinha. Ela não merecia aquilo, mas sabia que o que tinha acontecido era algo sobrenatural. Desesperado, eu bati na porta do meu vizinho, que me recebeu de pijamas e muito assustado. Eu contei tudo o que tinha acontecido e ele, vendo meu desespero, pediu para que eu me acalmasse, pois ele sabia exatamente o que estava acontecendo. Eu sentei, ele me trouxe uma água com açúcar e disse: Fábio, talvez você não acredite no que eu vou te contar, mas levando em consideração o que você viu lá no estacionamento, acho que não vai ser muito espantoso. Aquela coisa é o fantasma que ronda esse estacionamento. O pessoal fala que certa vez um ladrão tentou assaltar uma mulher que havia chegado do trabalho de madrugada. Porém, ela foi mais esperta e o atropelou prensando seu corpo naquele lugar onde você o encontrou com sua cachorrinha. Ele morreu na hora, mas se tratava de uma pessoa muito ruim. Muitos já relataram tê-lo visto por aí de madrugada, mesmo depois de morto. E ele é agressivo. Durante a noite, as luzes do estacionamento acendem e apagam a noite toda, mas nunca tem ninguém. Sabemos que é ele, e você não foi o primeiro para quem ele apareceu. Eu sei que não quer ouvir isso, mas foi sorte ter sido sua cachorrinha e não você. Nós não descemos no estacionamento durante a noite. É melhor começar a fazer isso também. Aquilo bastou para mim. Se existiam pessoas loucas naquele lugar capazes de conviver com uma assombração assassina, eu não. Me mudei de lá em menos de uma semana. Hoje moro em outro lugar. Mas não sei. Quando estou em algum estacionamento sozinho, principalmente à noite, ainda tenho a sensação de que tem alguém atrás de mim, me vigiando, igual aquele fantasma. Para mais contos, siga o podcast do Assustado no Spotify. Não deixe de seguir nosso TikTok, Facebook e Instagram. Links na descrição.